É ainda possível à noite auscultar o ranger de correntes e lamentos, o zunir de açoites e gemidos estridentes. A herança tenebrosa das Américas e Antilhas, corpos sangrados em torturas cruéis, milhões e milhões de almas cativas neste mundo novo ao revés. Mesmo um olhar cego verá que impera o capital no mundo moderno neoliberal. E se o segredo na política da arte é sentir, mesmo os amargos sentimentos, sentiremos por trás das vitrines do existir. E a pergunta que se faz é como resistir à tragédia tenaz? Resistir ao simulacro irresistível? Lutar contra aparente poder invencível? Talvez não dure mais tempo. A dor e o insuportável tormento possam a todos revoltar, como revolta o vento às ondas do mar. Que rasguem o céu os jatos de aço, bombardeiem nossos regaços. Da terra o leite e o mel jorrará, pois é dos corações em fúria, na rebelião das vidas em angústias, que a felicidade enfim brotará. Nós questionamos a falsa alegria. A fantasia que se diz felicidade, igualdade, justiça e liberdade em cruel e mesquinha sociedade, aonde alguns poucos se banqueteiam do sangue a esvair dos teus poros e veias. Não esperes que os títeres a te ensinem como quebrar o encanto deste lago dos cisnes. Pode até parecer ultrapassado falar de fome, opressão e simulacro na Matrix que tudo traduz a digital teia. Mas se não for assim, saibam que jamais terá fim a agonia da noite em porvir das mãos de quem espreita e gradeia. Os aguilhões que te rodeiam, dia e noite nesta dourada cadeia, traçam teu amanhã de aflição. Não são delírios que a ti atraiçoam, mas verdades que a ti destoam, por não romperes a nova escravidão. Pensas que és moderno, mas teu pensamento é velho. Pensas que és livre, mas continuas escravo. Pensas que és um gênio, mas o que sabes? Do capital que oprime. Do capital que explora. O capital controla tua história. E aí, camarada? O que você vai fazer sem consciência de quem detém o poder? Eles dominam o destino e botam seu sonho de menino. E a opção é matar ou morrer. Você, para eles, não passa de mercadoria-trabalho, que vende a força a retalho por mísero salário e o que mais valia, não vê. Mas não fique assim tão desolado. É melhor ser mais um rebelado e lutar para tomar o implacável poder. Portanto, esta é a razão de lutar pela revolução até a vitória sempre ou morrer. Mas é compreensível a opinião para quem o objeto da nossa canção é puro escárnio e maldizer. Se não vem do povo sofrido, operário sem terra ou perseguido, a vida é somente gozo e lazer. Pense então na classe dos proletários, em manicômios e presídios superlotados, fome, chacinas dos milhões espoliados para o dantesco mundo do teu falso de prazer. Reflita sobre a vida cruel dos que trabalham a granel e nem um pedaço do céu murmura lágrimas por seu sofrer. Sinta a dor e o desespero dos oprimidos, dos milhões aguilhoados e aflitos, para teu luxo e bom viver. Para teu luxo e bom viver. Ouça também os tristes lamentos, expressão dos nossos tormentos. E porque a opção é lutar ou morrer. E porque a opção é lutar ou morrer. E se ainda assim não entende nossa causa, porque revolução para você é uma desgraça, o nosso reggae, um cantar sem graça, desperdício de tempo e do que fazer? Escute então atentamente esta história das Américas, idílica e tortuosa trajetória, seu nascer, existir e futuro por se fazer, porque a opção é lutar ou morrer. Porque a opção é lutar ou morrer.
estupros coloniais, dos impérios europeus feudais, nasceu nossa América. Aqui, ladrões, mercenários e parasitas, do dia para a noite transformaram-se em barões e senhores e do poder armaram-se. Cortando em caravelas os mares, em primitiva acumulação e saques, impregnaram os ares de fétidos odores e ambiciosos desejos e temores. Da Patagônia ao sul, Rio Grande ao norte, passando pelas Antilhas, apossaram-se de tudo que viam: metais preciosos, virgens matas e especiarias. Riquezas e culturas de civilizações seculares foram pilhadas em nome de coroas gananciosas e esfomeadas, de luxúrias e orgias nababescas, prolongando soberbas há muito burlescas. Mas a história pródiga em ironias fez do saque para ostentar reinos e fidalguias, em opulência e comensal viver, nutrir o germe da própria destruição a crescer. O sistema do capital na pré-história sugou as veias abertas da América Latina pelos países ibéricos em glória. E o sistema capitalista, que pensava impedir, expandindo-se além mar para resistir, nas entranhas gerou, alimentou, para como puta parir. A contradição maior de nossa América Latina não é nascer da luta entre sistemas em disputa no fim do feudalismo e início da era capitalista, mas a sobreposição de civilizações trágica e absurda, aonde incas, maias e astecas eram incipientes, transplantou massas humanas de outros continentes. Da África, milhões acorrentados em torrentes bordaram de sangue os mares e céus inclementes. Assim, ao pilar da usurpadora conquista genocida, uniu o pilar do tráfico negreiro numa acumulação fodida, sublinhando o domínio colonial por esta horrenda ferida. E a raiz sui generis de nossa formação social é ser colônia de acumulação primitiva de capital, por via transversa, gerando um sistema ainda mais letal. No Brasil, sul dos Estados Unidos e Caribe, o tráfico proibido transformou-se em criação, matrizes da raça como gado de reprodução. E a revolução constante da indústria, comércio e trabalho social fez o capital, em toda a parte, superar o moribundo sistema feudal, despertar forças produtivas colossais, até não as controlar mais, chegar ao monopólio, ao imperialismo, às crises cíclicas e gerais. Marx e Engels revelaram o segredo e contradições do capital. Lenin, o elo mais fraco do sistema em estágio final imperial, nas colônias onde se choca com a flema do ancien regime, envolto em ideologias escatológicas a ocultar a hediondo crime. Rosas brotaram, mas rosas de Hiroshima, a engolir vidas e rostos sem nome, em frenesi de acumulação do trabalho humano, como viciado o ópio consome. Ó América, por que nasceste assim? Ó Europa, por que me fizeste assim? E agora, que fazer? Como seguir? Ó América, por que nasceste assim? Ó Europa, por que me fizeste assim? E agora, que fazer? Como seguir? Desta escolha depende todo o futuro a existir. Certa vez Che Guevara, nas montanhas da Bolívia, em vestes verde-oliva, boina, mornal e fuzil, disse firmemente: para onde pender o Brasil, penderá também toda a nossa América Latina. Che caiu ficando as 1000 guerrilhas ao imperialismo a infringir. A exemplo de Zumbi, Tupac Amaru, Tiradentes, Zapata e Martí, e quantos matem, Lamarck e Marighella irão surgir a os seguir. Como Luiz Carlos Prestes, marxistas leninistas o seguem aqui. Hoje,
século XXI e a sexta descoberta, a contradição volta a cena saltar. Sobreviver à era high-tech, que a Europa levou 17 séculos para chegar. E como desvelar o fenômeno desta caverna platônica sem a dialética das contradições da vida e a retórica, sem filosofar a história que está submersa à estética, que a matéria principia em movimento sublima externo? Por isso, cantamos a luta de classes. Ela é o motor da história e suas fases, sem cair no lugar comum e quimera. Pois é a contradição capital-trabalho que explica esta era. Como esquecer nossas vidas taciturnas, separadas pela divisão do trabalho às soturnas, nossas lágrimas negras, gotejadas às noturnas? Somente a poesia de opressão e rebeldia pode expressar em lamentos toda a nossa sangria. Em memória aos irmãos insurgentes, a terrível covardia. Vamos lá. Encomenda aos céus e pragas, chegaram aqui. Homens e naus em fragatas, reinaram estas paragens, sangraram assim. As nossas veias abertas, América Latina desperta. Olha o sangue em Potosí, o ouro negro de tuas minas rebelar esta menina. Zumbi, Tupac Amaru, Sepete Araju, aqui. Bolívar, São Martim, Hidalgo, Martí, aqui! Lavraram o chão de fome, ergueram em vão o nome de um Deus em porvir. Dizimaram nações senzalas, tragaram nossas revoltas armadas, sangram assim. As nossas veias abertas, América Latina desperta! Olha o sangue em Potosí! O ouro negro de suas minas, rebelar esta menina. Che Guevara, Prestes, Lamarca, aqui! Anitta, Olga, Tânia, Aide, aqui. Aurora, Yara, Angela Davis, aqui. Zumbi, Tupac Amaru, Sepete Araju, aqui. Mário Alves, Toledo, Zequinha, Devani. Zumbi, Tupac Amaru, Sepete Araju, aqui. Anitta, Amélia, Olga e David Crispim. Zumbi, Tupac Amaru, Sepete Araju, aqui. Tânia, Yara, Angela Davis. Zumbi, Tupac Amaru, Sepete Araju, aqui. Conceição, Carnaval, Solitária. O reggae, irmão, sem ironia, é ópera e melancolia. Sem o apelo ao amor platônico, hipocrisia ou fantasia. Que faz o sofista na arte do solipsismo e idiosincrasia.
para esquecermos os milhões que sofrem agonia. Cantamos a Bolívar, Hidalgo, Artigas e São Martinho, a bravura de Tupac Amaru, Cunhambé, Sepete Araju, gente guerreira e poeta, Castro Alves, Neruda e Martí, que mesmo ao traidor cultivam rosa branca no jardim. Não adianta tergiversar a história e ocultar a luta de classes, diluir no apartheid de raça, que ainda nestas terras graça, somente elas explicam as contradições, vitórias e desgraças. Se até o momento não cantamos amores reprimidos, que explodem em dor ao peito e a boca aberta grita, é porque o capital a tudo compra, não a poesia que agita. Se na língua dos homens falamos de guerras e não de amores e despedidas, é porque não escamoteamos verdades que abertamente devem ser ditas. A obtusa agonia que o coração confessa diz não para a arte do pão e do circo, que a burguesia tanto investe e preza, como se felicidade fosse investimento de risco. Mas para não dizerem que não falamos das rosas, falemos de amores terrenos que marcaram a vida em glosas, para além do idealizado na Sagrada Família de José e Maria. Pois foram amores tão verdadeiros, revolucionários e intensos corpos inteiros, que neste mundo não os caberiam. Quantas de vocês entregariam a vida por amor? Quando amar a um homem é amar sua causa. E quantos de vocês ousariam amar uma mulher, quando mais que ao homem dá-se a uma causa? Shakespeare fez do amor de Romeu e Julieta tragédia. Ésquilo, tragédia fez do desamor de Pandora e Prometeu. Se até as flores nascem nas primaveras aos colibris, por que revolucionários não viveriam amores febris? Homero narrou o amor de Paris a Helena de Troia, capaz de matar o semideus Aquiles em plena glória. Nós, o amor de Tânia tinha em sua guerrilha heróica. O amor de Olga Benário Prestes em plena luta antifascista, que para além da morte no campo de concentração nazista, ao Brasil fecundou vida e júbilo a insurreição nos anos 30. Há ainda um amor destemido e sem fronteiras, que nem o carrossel do tempo calou ao gáudio, em seu véu repressor de falsidades grosseiras, vivido nas lutas por liberdade de Anitta e Garibaldi. Transplantou-se por sobre mares, terras e Alpes, fluiu pelos ares e vales em outros continentes, fecundando profundas e intrigantes sementes para renascer mais tarde em novos combatentes. Engana-se quem entende este amor como grande aventura, entrega por dinheiro, drogas ou luxúria da burguesa cultura, que em cinismo condena a menina da favela ao traficante dar-se, e assim fugir a triste sina de cativa cama consumar-se. O amor de Garibaldi e Anitta, mais que amor vermelho, ousou brandir espadas contra a laia. Partiu nós de opressão em grito à liberdade, ecoando até sempre no Brasil, Espanha e Itália. O paradigma na história de quem luta por um novo porvir é que uma revolução verdadeira, verdadeiro amor vai exigir. Mesmo que a cotovia cante à noite o prelúdio à morte fatal, o rouxinol cantará o dia o amor vivido até além do vil metal. Que da guerra dos tupinambás e da revolta dos negros no quilombo de Palmares se apague amores vividos como fazem com a balaiada, a cabanada e farroupilha. Na verdade, como a de Dirceu na Inconfidência Mineira, em cada um existe uma Maria. Pois o que é terror, vingança e ódio, se não o reverso da medalha, como explicou Freud? São as contradições da luta demonstrada por Canudos e o contestado. Nas marchas e combates da coluna Prestes, mulheres lutaram ao lado. E esta vertente romântica faz da Revolução Cubana amor acumulado. A luta nas Américas é a estrela lançada por Bolívar, que brilhou junto a Martí. Fidel dignificou em Cuba, para de novo em Hugo Chávez e Venezuela reluzir. E continuará, disse o poeta, a andar por estas terras nas revoluções em devir. E todo o continente reclama a unidade e a independência contida. Nas montanhas da Colômbia, as Farc avançam em sua guerrilha.
marulando à frente como Marcos vai à frente do exército zapatista. Um prelúdio à primavera como há muito nestas terras não era vista. Tupacamaristas e senderistas do Peru continuam a luta desigual. O povo da Bolívia levou mais de Morales ao governo nacional. Na Argentina e Equador, o povo sublevado exige mudança igual. No Chile, martirizado por Pinochet, as massas se fizeram levantes. No Uruguai e Paraguai, nada é como antes, no quartel de Abrantes, por todo lado a incontrolável indignação e movimentos constantes. Se vocês aqui no Brasil não sentem o sentido sutil de nossa poética, pensando por infovias que o fim da história é a revolução cibernética, saibam a máxima, que é a luta de classes, a raiz da tecnologia em guerra. A realidade virtual não os livrará do monstro que habita ao norte da esfera, pois quem o conheceu nas entranhas sabe que fome tamanha não se sacia, e só findará o sonho com serpentes se matarmos a fera e o ovo da sua cria. O enigma do capital é o mesmo da esfinge. Decifra-me ou te devorarei. Porque é o velho imperialismo voraz que está por trás da pele neoliberal. E o que é o imperialismo, se não o capitalismo em seu estágio terminal? Eis porque a guerra de rapina veio à cena em solução à sua crise geral. Traçado o eixo do mal, a máquina de guerra do imperialismo Yankee entra em ação. Bush II no comando. Objetivo Eurásia. Controlar petróleo, arma nuclear e mercado. Mas por quê? A propósito do atentado ao WTC e Pentágono, inicia pelo Afeganistão. Resposta? Controlar o ópio, vender ao viciado e custear a guerra pelo petróleo do Iraque. Começa então o genocídio, terror aos afegãos e iraquianos e a nova tormenta geral. Sob o manto de justiça infinita e guerra contra o terror da Al-Qaeda e cria da CIA. Mas afegãos e iraquianos resistem, assim como os palestinos, e faz-se um impasse total. O foco muda para a Coreia comunista, que não depõe as armas nucleares, e agora o Irã. Eis de volta a vaca fria. Crise geral e pandemias que era digital nem genoma previa. E assim, a América Latina volta a cena. Ou luta até a vitória, ou será devorada de forma vã. Sambito Pariamaru, Sabechara Juaqui. Mário Alves, Tolerança, Sambito Pariamaru, Sabechara Juaqui. É estranho cantar o reggae em composição que fala de revolução sem citar Bob Marley, cuja vida dedicou a transformá-la em ação. Equivocadamente, alguns extraem do reggae só o culto a cannabis, sem entender o seu papel de resistência na Jamaica aos enclaves. Imaginam o culto ao rito como pura performance. Não veem a raiz da história que une luta e cultura em combate ao regime colonial sem ilusão e nuance, e a ideologia de opressão racial que ainda lá perdura. Mas fique certo, irmão, nosso reggae não aceita este transplante, nem as posturas culturais fora da raiz comum de nossa história, na luta por liberdade de ontem, hoje e do amanhã triunfante. Portanto, cantamos, como pediu Bob Marley, canções de liberdade. O reggae, mais que ritmo e rito, é resistência cultural no dia a dia. Lamento e luta revolucionária em poesia, libertação e igualdade. E Peter Tosh, irmão, você sabe o que ele passou? Jovem que só por viver na favela era um suspeito. Fez do reggae arma que, disparada lá da Jamaica, percorre o mundo inteiro e atinge a fera ao peito. Da luta por direitos civis,
foi até a luta de classes. Como diz Marley em canção, havendo discriminação, direitos humanos e cidadanias gerais são apenas frases, pois liberdade, mais que palavras, é prática de libertação. Disse na Jamaica que Tosh foi o Malcolm X da luta e resistência. Militante consciente, tentou fazer da religião revolucionária ação, conduzindo o Rastafari à verdadeira liberdade e não à redenção. Para ele não bastava ser negro e sofrer opressão para ser revolucionário. É somente com o fim das classes, raiz de todo mal, que chegará à libertação. Assassinado, dizem pela CIA, porque deixou o imperialismo com o cu na mão. Por que será que a história elevou esta luta da Jamaica à glória, se a canção é só arte de retórica e não uma guerra de libertação? É que não dá para mensurar a força de revolucionária ideologia com a Revolução Cubana ao Norte e as Américas em ebulição. Há ainda os antecedentes dos conselhos de patriotas cubanos, na Jamaica exilados, para manter a guerra de independência. E como negar a influência na história do reggae dos havanos, se Martí deixou em cartas esta solidariedade e experiência? Veja a coincidência. Revolução Socialista em Cuba proclamada, na Jamaica é decretada a independência de fachada. Eis o perigo do reggae ser uma revolução anunciada. Tosh, Marley e Bunny não poderiam continuar incólumes. Daí a trama cruel. Divisão, atentados, exílios, assassinatos. Pensam que dominaram o reggae. No entanto, eles se movem. Assim chega a ser o motivo de nossa ópera reggae. Ela é resgate da história e luta de liberdade nesta terra. E quem duvide ainda do sentido que a mensagem encerra, não entendeu da missa um terço e continuará entregue. Mas os que nos compreenderam e viajaram em nossa rima, saiba que mais que viagem, ela te agarra como um imã. E por mais que vocês neguem o objeto do poema, não cicatrizará o peito enquanto não lutar contra o sistema. Por isso, camaradas, chega a hora da verdade. Para não ficar a história da luta de um povo desesperado. E se você ainda diz não, não quero revolução, será pela história atropelado. Sendo assim, é o momento de revolucionar a sua mente. Ir à luta sem covardia contra o imperialismo sedento. E como Che, redescobrir as Américas e viver até sempre. A nave parte. Velas ao ar, velas ao mar. Correntezas e ventos levam os combatentes entre dragões, sereias e serpentes. Libertar. Libertar. É preciso sonhar. É possível viver. É preciso lutar. É possível vencer. A toda hora escreve um pedaço da história. A todo momento une-se em classe ante a tormenta. Em marés cheias e vazias na luz do sol e da estrela guia. Flutua a nave entre calmarias e nevoeiros em correntes sombrias. Odisseia, suplício homérico de vencer a Medeia e velejar. Homem ao mar a conquistar e conquistar. O sonho que redime a covardia, a luta que impele a ousadia, a vitória que emana e contagia, o homem, o mar, a maresia. Em frente, sempre em frente, lutar e lutar. A revelia da solidão e melancolia, cortar os nós da hipocrisia, o silêncio, o terror, a fobia, boiar pelo ar. Nau, de náufragos tormentos, nação de aflitas almas e sofrimentos, sonhar e sonhar a rebeldia entre cânticos de lamentos. Nau, montim de sensações, grupos partidos em facções, esperança e incerteza na face erguida ante a sentença do degredo de ousar, ousar e ousar. A coesão em mar morto, assalto revolto, correntes quebrar, lua perene, luta ao leme, navegar, navegar. Em vagas, a nave transpõe o tempo, risca em véus o firmamento, estrelas do mar a empunhar. O mundo parece pequeno, metáfora social em essência. Sonhar é viver,
Viver é lutar. Porto à vista. Aportar. Âncoras ao mar. Ancorar. Correntes humanas, sociais, classes e raças, forças desiguais. Intempéries, águas e turbulentas tempestades revolvem em vagas ao ar, o grito a fluir, atracar, atracar! Ó cais da imensidão azul, rumo leste, oeste, norte e sul, onde ódios, angústias e solidões insurgem aos corações rebeldias, insurreições, levantes, montis e paixões, velas e bandeiras no mar de contradições, propriedades do amor e razões, enjugo ao fervor das emoções, enfermo, dantesco e letal, fricção total do sonho igual. São as lutas de classes, frases, fases e faces, navegações fatais e cruciais, eterno devir ao cais, aonde abordam as metáforas sociais ao redescobrir as Américas. É preciso sonhar, é possível viver, é preciso lutar, é possível vencer, é saber unir e lutar, é ensinar e aprender. A todos que nos escutaram a história que se contou, agradecemos muito, mas nossa luta só começou. Por isso nos despedimos com derradeira canção, que pedimos a todos encarecida atenção. Quem não foi, é tempo de ser. Quem já foi, é ainda tempo de ser. Quem se foi, será eternamente no tempo. Comandante, guerrilheiro, amigo. Quem é sempre tempo de te. Hasta sempre, comandante. Disse Fidel. O mundo gira, luta de
verdade, no compasso da igualdade, traço a linha da ação. Uno vozes de euforia, danço a minha alegria, digo não à rendição. Porque a opção é lutar ou morrer. Porque a opção é lutar ou morrer. A gente já apresentou no início o título do texto, Redescobrindo as Américas, o autor é Pedro Ivan. Obrigado.